agora é hora, a hora mais esperada da semana, das quartas-feiras. Sabe quem vem? Ah, meu Deus, é ele, o craque, Mr. Therion. Down, down, down. É isso aí. E aí, mano? Instrumental eu deixo por sua conta. Pode deixar que eu faço aqui. Quem nunca fez o tá bom o fone aí hoje? Hoje tá bom. Hoje tá bom. Fazer o air guitar, você fica... É. Eu gosto de fazer chimbinha na guitarra, hein? Chimbinha toca pra caramba. É difícil fazer aquilo. Hoje, dia dos namorados. Antes de mais nada, aproveita o momento. Sim. Aproveite o momento. Hoje você está numa rádio. Sim, então eu quero deixar um recado pra Monique, a minha esposa. Monique, um beijo pra você. Te amo, obrigado por me segurar aí, que eu sei que eu sou difícil. Aê! Nós somos difíceis. Nós somos difíceis. A Vanessa também sofre um bocado, velho. Claro. Mas é isso aí. Mas a gente se aprende junto, né, meu? É muito louco, né, mano? Sim, não, é legal que a gente chega numa terceira... Né? Quando a gente é separado, nós somos pessoas, indivíduos, e é interessante sempre fazer uma terceira parte, né? Exato. Então, como casal, somos um, que não sou eu nem ela, e é muito legal isso, né? Sim, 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 é a vida... Então, isso é muito louco. A gente tava até conversando aqui, você falou que semana passada fez uma confusão, mas eu entendi o que você quis dizer, né? Acho que a galera deve ter entendido também. É, eu quis dizer sobre a família. Sobre a família, né? Independente de estar junto ou não, o importante é o amor familiar. Não, o amor, cara, o amor e... Porque esse movimento, assim, de... da galera, né, da nossa geração e até um pouco mais nova, da galera, muito trabalho, aquela coisa, não, vou morar sozinho, vou trabalhar e vou morar dentro da empresa praticamente. E aí vai descredibilizando uma coisa que é importante, que é o amor e a família. E não importa como é assim, como é a formação familiar. Não é um casal que cada um dorme num quarto, ou cada um mora numa casa diferente. Não importa isso. O importante é o amor, né, cara? Às vezes nem casal, às vezes mais gente, trisal, o que seja. O importante é o amor, cara. É isso. Aliás, isso. Tá vendo? Eu tô tão empolgado que eu ia começar o programa hoje assim. Boa tarde. Uma voz aveludada. Cadê? Tem reverb? Tem reverb? Não tem. Tem que fazer um... Não. Boa tarde. Corações apaixonados. Hoje é dia. Aliás, eu fiz uma super... playlist aqui hoje, desde o começo do programa. Uhum. Só que eu falei, essa missão eu vou deixar pro Mr. Therion. Porque assim, tem músicas que a gente já conversou, e inclusive o quadro nosso, Translate Rock, fala muito sobre isso, que é desmistificar algumas versões aí, né? Pois é. Então, ó, eu vou te falar o que eu rolei até agora e você vai falar se tudo tá bom. Tá, se tudo combina mesmo com casamento, dia dos namorados, declaração de amor, que a galera se declara ouvindo umas músicas aqui. Easy do Faith No More. Deixa eu lembrar da letra. Que eu li um pouco da letra, eu acho que não é... Mas eu, ela fala de amor, o que que fala? Ele fala que ele quer ficar sozinho, mano. Ele tá meio que, tipo, se despedindo dela. Fala, easy like Sunday morning. Quer dizer que é fácil, tão fácil quanto uma manhã de domingo, né? Sunday morning. Eu acho que dá, sim, cara. Dá. Dá, eu acho que dá. É que tem uma parte da música que ele fala meio tipo assim, Ele fala, I wanna be high, so high. Isso quer dizer que ele quer ficar doidão, né? É, então. Quer hypar. Ele quer ficar assim, sabe? Vamos dizer assim, que ele quer produtos ilícitos. I wanna be high. Então pode ser uma declaração de amor, não pra namorado. Depende. Se ela curte, ela quer vir, quer ficar. Quem sabe? Então. Ó, aí tem uma que é clássica, I Remember You, do Skid Row. Essa também não lembro da letra. Aqui, conta um pouquinho. Remember yesterday. I remember you. I remember. Eu lembro de você, né? Eu lembro. Pode ser que no dia seguinte ele lembra que ela... Ou ele tava lá... Porque ele tá falando do dia seguinte, né? Sim. Remember yesterday. Isso, ele fala I remember yesterday. Então, quer dizer... Será que ele acordou e ela foi embora? E ele ficou chateado? E ele manda uma mensagem pra ela, né? Aí essa daqui é um clássico de casamento, velho. Ah. More Than Words, do Extreme. Ah, essa não tem como. Essa é de amor mesmo. Essa fala de amor, declaração. Essa pode colocar na fotinho do,
no Instagram. Vai postar, pode colocar Modern Words. Pode, mas cuidado que tá batidinha, né? É, tá batidinha. Aí uma em português, cuide bem do seu amor dos Paralamas. Sim, essa fala bastante. Aliás, quem... o nome, né, já fala, cuide bem do seu amor. Seja quem for, legal. E aí, temos uma curiosidade aqui, um lançamento que eu fiz hoje aqui. Inclusive, ela falou, Thiagão, solta essa, porque essa tem a ver com amor. Da Vivi Zanrosso. Sim, que é, cara, o seguinte... Mano, você falou que você veio até escutando, você falou, mano, eu escutei de novo, fui na playlist lá buscar ela. I Want to Leave You Alone, da Vivi Zanrosso. Sim. Zanrosso, até já joguei o inglês aqui, é Zanrosso. Zanrosso. É, deve ser, não deve ser inglês, porque é do SS? Não, é Zanrosso, né, tipo é... É, e ela é do sul, né? É do sul. Ah, deve ser um alemãozinho ali. Um alemão, Zanrosso. É. Uma coisa... Mas, I Cara, Want to ouvi, Leave You Alone. Eu tava ouvindo vindo pra cá, e aí você botou. E eu achei tão gostosa, tão legal o som, que aí eu. Eu parei, você falou, de ouvir. Vou buscar isso. Eu parei de ouvir. Dane-se o Thiagão. Pra ouvir de novo. Não, vou ouvir Skid Row. Não, sai fora. Vou ouvir Zanrosso. Porque eu falei, não, peraí, eu preciso salvar isso, porque eu não sei como é que é a galera, mas assim, se eu não anoto na hora, eu esqueço completamente. Eu sou assim também. Tem que favoritar no Deezer lá. É, exato. Então eu já entrei no link dela, entrei no Spotify, Instagram. No Deezer. Instagram tem os links dela, eu já entrei lá. Já favoritou. Spotify, já guardei que eu vou ouvir voltando. Boa. Aprovada? Boa, boa. E fala de amor mesmo. Fala de amor mesmo. Ela fala, I want to leave you alone, né? Aliás... Eu não deixarei você sozinho. Tá vendo? Eu não deixarei você sozinho. É uma música boa pro dia de hoje. E assim, a Vivi, eu conversei isso com ela de manhã, agora eu tava conversando com você, eu falei, eu vou falar com o Mr. Darion primeiro, se ele aprova. Né? Uma hora a gente fazer uma tradução de uma música dela. Ah, devemos. Aí ela vai ficar felizona, mano. A gente faz uma tradução da Vivi aí. Sim, vamos fazer. Aliás, vamos tem várias bandas undergrounds aí que eu sempre divulgo aqui. Tem várias bandas que o pessoal canta em inglês, né? Garage Fuzz, Statues on Fire e tal. A galera tem as letras em inglês, dá pra gente de vez em quando fazer um underground tem aí. Tem uma banda. Nossa, eu ia falar uma besteira. Tem uma banda muito, muito boa que só toca em inglês, que é. Ah, e que foi naquele Superstar lá, sabe, da Globo? Que é uma mina que canta, não era Move Over, Move Over? Ah, eu não lembro, eu não assistia, não acompanhava muito Superstar. Tem uma banda que é brasileira, a menina é brasileira. Ai, mano, eu tô com Florence The Machine na cabeça, mas não tem como. não é Eagle Kill Talent? Isso! Ah, isso! Eagle Kill Talent é legal. Cara, é boa. Ó, aí o pessoal fala. Eu deduzi porque Solomina no vocal e tá meio hypado o Eagle Kill Talent. Tem som do Eagle Kill Talent aqui também. E a galera fala, não, porque o rock morreu. Eu falei, não, é que você tem que procurar, não tá tocando. Né? Não tá tocando na. Não é mainstream, né? Isso sim, sim, são sim. São coisas diferentes. Falar que o rock morreu é uma coisa. Falar que não está no mainstream é outra coisa. São coisas diferentes. Exato, exato. E tem a galera que transita no underground e mainstream ali. Fica ali, conversa com os dois lados, sim, né? Sim, sim. Aí, ó, essa outra lista. Pearl Jam Black. Batidaça pra Dia dos Namorados. Uhum. Casamento e outrora. Black, mano? Black do Pearl Jam. Ah, não sei. Não, eu não lembro das histórias. Que essa é batidaça também. Aerosmith com Crying. Como que é mesmo? Cry? Ah, não. Come here, baby. Essa daí mesmo. Essa daí. Essa? É. Crying é bem de apaixonar. Pelo menos quando a gente é adolescente, a gente se machuca com o primeiro amor ali, a gente ouve Crying, a gente realmente crying. Ah, isso é total. Quem nunca chorou porque gostou de alguém ou porque ficou e terminou até ali uns 16, 17. Duvido. É fogo. Peach Equalize português, né? Ah, muito Peach boa. Equalize é sim. Musicão. Sim. Essa eu dedico pra Vanessa sempre. Boa. Peach Equalize é amor total. Uhum. E eu abri o programa com Bon Jovi. Foi o programa da semana passada com Always. Always. Always é romântica Always mesmo? Always é. Ela... Always, that I'll be there forever, loving, always. É, ele fala, é a declaração de amor. É declaração de amor. Always, declaração diferente de amor. Do...
You Give Love a Bad Name. Ah, não. Que ele então, tá lá... chutando o pau da barraca. É, quem não viu o programa passado, entra assista. Lá. Assista lá que vocês vão ver que o Bon Jovi lá, ele esculacha geral. Deixa eu passar um time de Bon Jovi, a gente vai fazer um Always pra fazer esse equilíbrio, sim, né? O Bon Jovi puto e o Bon Jovi amoroso. E talvez tenha até um código Bon Jovi, né? Todas as músicas dele, sabe, igual o Tarantino? Todas as músicas dele contam uma ligação, história. Tem uma ligação, pode ser. Agora, vamos falar do programa de hoje, ó, 3 horas e 25 minutos, senão a gente não consegue fazer, que hoje é um clássico. Ah, hoje vai. Hoje é um clássico hoje... do amor. A gente escolheu essa música já faz o quê? Umas 2 semanas. Sim, a gente já tinha separado, falou, não. Quando você ouve, quando essa música começa a tocar... Você começa a olhar pro lado procurando alguém. Entendeu? Essa música. Ela já remete. Ela pega lá no âmago, né? Ela vai no lá coração, fundo, ela vai lá no fundo. Começa a tocar, você fala: meu Deus, eu preciso ir pra casa. Então, ó, abra o seu letras.com aí, o site favorito pra você acompanhar a letra com seus olhinhos, porque hoje tocaremos aqui Whitesnake, a cobra branca. Para os mais sensuais. Isso. Whitesnake com Is This Love. Ontem eu falei no programa que ia ser Whitesnake, mas não falei a música. Mas boa. Whitesnake a galera já deduz que é Is This Love, ah, né? Ah, hoje eu dei uma despistada, coloquei que ia ter um programa hoje especial, coloquei Sex on Fire. É, né? Então... Inclusive, fica a dica, viu? O Kings of Leon é maravilhoso, tá? A Vanessa sugeriu. Pras noites especiais, a cara... A Vanessa gosta. Olha... É bom, né? Cara, é bom. É bom demais. Ah, foi você que colocou a música do Kings of Leon, né? Foi. É, porque ela repostou você, acho. Será? Eu acho que ela repostou e ela colocou a mesma música. Ah, mas era Sex on Fire, é. Sex, né? Eu acho que foi a mesma música. Yo, sex. Mas ela gosta pra caceta. Não, pera. Ela repostou. Ou você repostou dela? Não, peraí. Eu posto... Não, você que repostou. Eu repostei. Não sei. Eu não sei quem postou, mas... Não, eu postei e você que repostou. Eu repostei... era o programa de hoje. Ah, então é isso. Só que aí eu coloquei Sex on Fire pra dar uma... Então é isso aí. Uma desviada. Mas ela repostou também. Ah, entendi. Mas é isso aí. Vamos lá. Então, Whitesnake, Is This Love, hoje, no Translate Rock especial Dia dos Namorados. Meu Deus. Chama com a sua voz aí. Is This Love... White Snake. No melhor rock de São Paulo. Is This Love? E aí, Mr. Darion? Cara, é uma canção maravilhosamente incrível. Apaixonante. E a primeira coisa que a gente já tem que comentar aqui, que eu prometi que não ia comentar, mas eu vou, que essa música, ela... É o que eu tô pensando, né? Mano, você falou ainda. Será que eu falo? Olha, arruma um jeito. Não, a gente tava falando de frequência, é seguinte, agora, enquanto tava ouvindo a música, é né? É o seguinte, gente, vocês sabem, pô, ninguém aqui, né? Somos todos pessoas que entendem do amor. E é o seguinte... Se você estiver com uma criança do lado, tá, pô, ouve. Não, mas eu vou não, falar, não, mas dá pra ouvir. Vou falar de um jeito educativo, pois, né, vou tentar, pois professor sou, vou tentar ser mais educativo. Sabe que quem é músico, né? Já vai... É muito bom, velho. Quem é músico, você sabe que a maioria dos músicos, não todos, mas a maioria dos músicos gosta de colocar uma playlist ali na hora, né, do amor. Isso, na hora do Love's in the Air. Isso, exato. E gosta de colocar o lover songs, músicas de amor, né? E aí, cara, geralmente o músico, ele gosta de manter o metrônomo, entendeu? O metrônomo, pra quem não conhece, é um segmento que o músico tem que ter pra ele entrar no beat da parada. Exato. Então cada música tem o beat e tem o... Tem o clique. Então, por exemplo, você tá vendo uma banda tocar, eles estão lá com o baterista e tal. Todo mundo tá com um cliquezinho. Tu, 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 pra todo mundo bater, ninguém alinhado, acelerar demais. É o beat. E aí, né? Mas me contaram, tá? Não quer dizer que eu faça isso. Você não praticou o beat. Não.
me contaram que os músicos gostam de seguir o beat. Então aqui, ó. Quer ver? Is this love? And I feel it. Is it too... É o quê? É um hit, é um confortável, tá vendo? Aqui, ó. Sabe o pozole? Quem já bateu o pozole? Aqui, ó. Mas se você quiser acelerar o beat... Então, aí você faz a semínima, que você dobra o tempo. Aí você... Is this love? And I feel... Só que aí você corre o risco de você perder... Qual é o risco de você não entendeu? De você perder a ritmo. Pra então... bom entendedor, não precisa colocar o metrônomo nessa hora, viu, velho? Dá... Ai, meu Deus do céu. Tem algumas posições. Cara, você então, não precisa do metrônomo. A música. Que o beat. Então, o metrônomo vem no automático ali. Não, ó. Metrô... não é auto. Esquece. Automático. Cara. Dizem, não sei, que é automático. Tá tocando. Is this love star? Tum, tum. E aqui, ó, só não... Pá. E aí, às vezes... Amorzinho, o cara... amorzinho. Não, às vezes anima aí. Hold on me. Aí você dobra, entendeu? Você dobra o tempo. Aí você tá na colcheia, aí vai pra mínima, semínima, dependendo de como é o ritmo da música, entendeu? Eu acho que já foi uma coisa pensada por David Coverdale, cara, e sua trupe. Essa música, pra quem quer conforto, tá? Vai aqui, ó, só no Is This Love. Vai no amorzinho, no amorzinho. Era, quer, tá? Ouvi dizer, tá, gente? Não sei se é. Não sei, vamos aqui. Vamos lá. Então é o seguinte, bicho. Temos aqui Is This Love, uma música maravilhosamente linda. Esse é o amor. É uma pergunta. Tá vendo aí? Lembra que a gente até discutiu que o is tá na frente do this? Is This Love? É uma pergunta. Is This Love? Este é amor? Isto é amor, né? Isto é amor. Então o cara já bota em xeque aqui. Ele poderia colocar essa interrogaçãozinha, né? Mas aí o is já diz por si só, né? Cara, canções, às vezes no lyrics lá, na letra da música, eles não botam, mas a gente pode... Senão seria this is love, se fosse uma afirmativa, né? Se fosse uma afirmativa. Aí já muda tudo, porque se ele começar com a música this is love, é assim, isso é amor. Então beleza, ele só vai fazer uma declaração. Mas aqui ele começa todo torto. Isso é amor? Tipo assim, o que eu vou contar aqui... É amor? É amor? Ou seja, então se você ofereceu essa pra sua amada ou pro seu amado, já começa com uma interrogação aí. Exato, exatamente. E aí, é o quê? Vamos lá. Então tem umas partes, o comecinho tem algumas coisas mais complicadinhas, mas depois eu acho que você vai legal, viu? Eu acho que vai ser legal. Será que eu vou legal nessa? Então, vambora, vamos aqui, ó. I should have no better. I should have no better. Isso. E a gente fala should have known. Tudo junto. Should have known. Isso, aí fica I should have known better. Should have known better. Ele fala, né? Should have known better. Tá vendo? Fala should have known better. É verdade, verdade. Boa. Tá? Então isso aqui, ele tá falando o quê? O should, ele é o deveria. O have é ter, o know é o sabido, né? Que é o particípio do saber. Então eu não deveria saber, eu deveria saber, né? É, mas fica meio que isso quando tá junto, a gente pode já pensar assim, I should have known better. Você pode interpretar como... eu devia ter pensado melhor. Tipo, puta, eu deveria saber, entendeu? Que eu tinha, entendeu? Pode escrever. Putz, eu podia tinha, ter. Eu sabia que eu devia ter feito tal podia coisa. Podia ter sabido disso antes. Isso, exato. Então esse Shura não bater, ele fala assim: putz, cara, eu devia saber que eu tinha que ter, ele fala, né? Oh, e a próxima frase ele fala rápido também, né? Than to let you go alone. To let you go alone. Ele fala rápido alone. Também, né? Então ele fala aqui, ó, né? Eu deveria ter deixado, né? Eu devia ter feito, ter pensado melhor do que deixado você ir. O alone é sozinha. Sozinha, Isso. Do que deixado você ir sozinha, no caso. É que ele fala você ir go, sozinha, né? Mas. Let you go. Será que vocês acordaram à noite do Dia dos Namorados? E aí o cara tava assim, ela falou assim, que eu preciso ir embora. Aí o cara, tá bom. Aí ela foi embora e ele, mano... Bateu arrependimento. Por que que ela foi? Por que que eu deixei ela embora? Tô louco. Aí tem uma música do Foo Fighters agora. It's times like this. Boa, tá que vendo? Que ele usa Times like this. É exatamente isso, tá? It's times like this. Times like this. This é aquilo... Não, É o plural de esta. Não. Estes. Eu sempre confundo o tease. Estes. It's é... Ele é o tempo... e esse... Como estes. Esse like é o like do como da Madonna. Exato, isso aí. É.
Então, como este tempo? É, fica assim. Ou está, a gente não sabe. Times, pode ser tempo, pode ser hora, momento. Ah, entendeu. Momentos, o times like this é momentos como estes. Momento como estes, então, aí ele fala assim, é ou são, né? Mas aqui ele tá falando é, mas a gente pode pensar em plural. São momentos como estes que o quê? Então ele fala assim, ó, eu deveria ter feito coisa melhor do que deixado você ir embora. Em momentos como estes... I can make it go on my own. On my own, a gente já falou em algum lugar. Lê de novo bonitinho. I can make it. I can make it on my own. Isso, on my own. Tá? On my own. I can make. I can. Eu. Eu não posso, que eu can't, eu não posso. Eu não posso. Make. Maquiar. Não, brincadeira. Não, mas tem o make-up. Tem o make-up de maquiar. Tá certo. Mas o make, assim, sozinho, ele é fazer. Fazer. Uhum. Eu não posso fazer... It... It é ele, né? É isso. Nesse caso, isso. Eu não consigo fazer isso. E on my own é por minha conta. Tipo, eu não consigo fazer isso sozinho. Eu não consigo fazer isso sozinho. Ah, peraí. Ih, mano. Ficou estranho, hein? Ó, o cara falou assim, ó. Isso é amor? Aí, ó. Eu deveria ter feito coisa melhor do que deixar você ir sozinha. Em horas como essa que eu não consigo fazer isso sozinho. Ih, mano, eu acho que ela foi embora antes do... antes da labareda. antes da... foi embora antes do splash. Splash, splash. Assim, foi antes do splash. Eu não devia ter deixado The vocês. Watch. Em hora, o cara tá decepcionado. Em horas como essa, que, pô, devia ter... Eu não consigo fazer isso sozinho. Não consigo fazer isso sozinho agora. Ai, vamos... Tá meio complicado, hein, David Coverdale? David Coverdale, você se complica assim comigo, pô. Eu achei que você ia mandar o David Copperfield, cara. Quase. Ah, o desaparecimento também, né? Vamos ver aqui. Ai, meu Deus, eu tô... Oh. Wasted days and sleepless nights. Vai. Wasted days and sleepless nights. Yes, wasted days and sleepless. Sleepless. Sleepless tem a ver com o verbo dormir, né? É, o sleepless. Ó, vou dar uma dica. Quando a gente fala topless... Pra fora. O que quer dizer topless? Aberto. Não, o quê? Explica o que é topless. Ah, a teta pra fora. Tá, mas é o top, não é a parte de cima? Isso. A parte de cima. Então você tira less. Então topless é sem a parte de cima. O less é o sem. Sem dormir. Exato. Ah. Sleepless nights. Noites acordadas, noites sem entendeu, dormir. Entendeu. Né? Só quem é pai aí, mãe, sabe. Sleepless. Sleepless então, nights. Wasted days. Cara, wasted é desperdício. Então, dias desperdiçados e noites sem dormir. Exato, exatamente. Ai, caramba, hein? Mas e aí? Dias desperdiçados e noites sem dormir. And I can wait to see you again. Aí eu não posso, cara. Né? Tá. E eu não posso. Why to see? Ixi, why to see you again? Cara, again é de novo, nossa, você de novo. Peraí, que agora eu acho que... Vê se faz sentido, ó. Eu devia ter pensado melhor. Não posso melhor. Esperar você de novo, é isso? Não, ele fala... cadê? And I can't wait to see you again. Que eu não posso... O que você falou? Esperar você de novo. Eu não posso esperar pra ver você de novo. Tipo assim, ele tá... Ah, pra ver. É to see é pra olhar, ver, né? Ele tá o quê? Ele tá querendo... A presença dela, não. Isso. Quer estar com ela ali, né? Ele quer ver ela de novo. Cara, vê se faz sentido, olha só. White é esperar mesmo, né? White eu peguei... Wait, né? Isso. And I can wait to see you again. Esse wait eu lembrei do wait do videogame, do Please Wait. Please Wait, que é, por favor, espere, é isso mesmo. Cara, será que, eu devia ter feito melhor do que deixado você ir. Em horas como essa, eu não consigo sozinho, tá? Tá, dias desperdiçados e noites sem dormir. E eu não posso esperar pra ver você novamente.
Ela foi embora sozinha, devia ter feito coisa melhor. Cara, será que estamos aqui falando de uma profissional? E será que ele... Tipo assim, eu, pô, por que você não pagou a menina? A menina foi embora, né, antes do... Como é que é? Da labareda? Da labareda. Aí do splash. Ela falou assim, ó, acabou a hora. Aí ela falou assim, ah, não, então acabou meu dinheiro. Foi embora. Aí ele, meu, puta. Aí dias e noites desperdiçadas, que é o quê? Ele queria chamar ela, mas ela falou, ó, mano, nem vou. Ou, tipo, ele tava sem grana. Entendeu? Aí dias desperdiçados e noites sem dormir. Quer dizer, cara, eu preciso trampar mais pra contratar essa... Pode ser, hein? Caramba, velho. Pode ser. Aí eu mal posso esperar pra te ver novamente. Pô, pega e vai. Por que não vai? É, exatamente. Mas por quê? Porque ele não tem o quê? A grana. Tá duro, tá liso. Será que é isso? Ó, oh, I spend my time. Ah, I spend my time. Isso. Então é... Se find, geralmente a gente usa como achar ou encontrar. Mas, tipo assim, nesse caso, ele meio que realizou, ele percebe que ele passa o my time. O que é my time? Meu tempo. Isso. Meu tempo. É isso, tá certo. Ele passa o tempo dele. Então eu passo meu tempo waiting on your call. Ah, lê essa parte your, de você. Waiting on your call. Isso. Tem alguma sugestão? Ó, your call é chamada, né? Your, sua chamada, esperando o seu chamado. Esperando sua? Sua chamada. Isso. Chamada. É waiting, né? Waiting esperando, né? Isso. Que é do mesmo do wait lá de cima, lá do wait to see you again, né? Perfeito, é isso aí. Waiting on your call. How can I tell you, baby? Isso, fala bem aberto, lembra que a gente até tava... Falando hoje de manhã. How can I tell you, baby? Isso. How can I tell you, baby? How can... É, puta, não como lembro. Ele fala, can I? Como eu posso... Como eu posso... Tell you? Alguma coisa com você. Como eu posso sem você? É o tell, é dizer, falar. Como contar. Eu posso falar pra você, baby? Isso, é tipo... Baby é amor, baby, carinho, é, né? Então ele fala, né? Que ele percebeu que o tempo dele tá passando... E ele tá esperando a ligação dela, mas... Aí ele fala assim, como que eu posso te dizer, né? Ah, meio que ele quer falar pra ela que ele tá... Tá afim. Aí, ó, my back's against the wall. Aí, my back's against... Against, eu não lembro o que que é. Against é contra. Contra. Então, voltar contra a parede, contra o muro, né? Ai, Mike... Meu. Back aqui, ó. Meu passado? Não. Não, quase. Minhas costas. Minhas costas contra a parede. Contra a parede. Isso. Ah, então ela colocou ele contra... É, meio, ele tá sendo colocado contra a parede. Exato, é isso aí. É, colocado contra a parede. I need you by my side. By my side! Aí. In Nexus! E aí? Pronto, estamos perdoados. Pronto, agora... Tô em Nexus. Sandra, pronto. É. Mas vai. Eu não lembro o que é o By My Side. I need you, eu preciso. Lembra que eu até falei no outro programa, o By My Side, eu apontei aqui e você falou, não sei, não tô vendo. É aqui, ó, do meu lado. By My Side. I need you, eu preciso de você do meu lado. Isso. Eu preciso de você do meu lado. Aí, pessoal, ó, quem for fazer posts, né, de amor e tal, olha só uma dica, né, pegue pedaços dessa canção que são declarações de amor, coloca lá, escreve, né, lá no Instagram, tá no Facebook e tal, sei lá, qualquer rede social, e põe uma declaração e põe esse pedacinho em inglês, é legal, né, cara? É bom, é, eu preciso de você do meu lado, é uma coisa legal. Sim, de falar. Sim, cara, pô, é muito, muito bonito. I need you by my side. Vai. To tell me it is alright. Ó. Aí o tell me de novo, tell... É como dizer, contar. Dizer tal. Então, to tell me é o quê? Pra dizer. Pra me dizer. Isso. Alright é. Pra sem. Não. Alright é todo. Se você pergunta pra mim, e aí, Dé, beleza? Ok, eu falo, alright. O que, que é alright? Ok, tô beleza. Tudo bem. Tudo bem, tudo certo. Tudo bem. Isso. Então, eu preciso você pra me dizer que. Pra me dizer que tá tudo bem. Pra me dizer que tá tudo bem. Perfeito. Cause I don't think I can take anymore. Isso. Ai, mano.
cause I don't... I don't think é eu... I don't think. Esse cause, lembrando, né? Sempre que tem esse cause com um apóstrofo na frente, é o because. Só tá contraído porque a canção... Por quê, né? O because é porque... Isso, é o porquê. Cause I don't think. Porque eu não acho... É tipo meio que o nosso quê, né? Que às vezes a gente fala, em vez de falar porquê, a gente fala quê também, né? É. A gente resume e também corta. A gente fala, ah, cara, ah, por que você não foi, né? Ah, cara, é que... Esse é que é tipo esse cause, tá? Cause, então... Porque I don't... É, I don't, eu sei... Não, eu não sei, né? É, porque I think, don't... Think. Think. Cabeça? Pensar? Pensar. Então, aí. Porque eu não penso ou eu porque não eu acho? Não eu não penso... Peraí. Porque eu não penso... Eu can take. Ah, então. O think pode ser tanto pensar quanto achar, de opinião. Aham. Uhum. I think, eu acho que tal coisa. Eu acho que... Então, I think. Então, eu posso falar assim. Because I don't think. Porque eu não acho. E o I can take é que eu aguento. Inclusive, é uma expressão interessante falar. E anymore? É o não mais. Só que eu não falo mais em inglês. Ele tem o negativo do mais. O more é o mais e o não mais é o anymore. Ah, então eu não... Inclusive pode ser no more, se eu falar no more. Também dá na mesma. Você vai ter vários exemplos, faith no more, no more tears. E eu posso usar o anymore, assim. Então, pode crer. I don't think I can take anymore. Então ela fala assim, ó, por isso eu não acho que eu aguento mais. Não aguenta mais sem ela, ele precisa Sim. dela ali, do lado dele, na frente dele. Sim, total, é isso aí. Tá? Ele não aguenta o B.O. sozinho, nesse sentido, tá? Ó, oh, então, is this love? Então peraí, deixa eu ver. Então ela tá falando aqui, putz, ele fala, ó, eu devia ter feito coisa melhor do que deixar vocês sozinhos em horas como essa, que eu, cadê? Times like this, é isso, que eu não consigo sozinho. Então dias e noites desperdiçados, sem dormir, eu estou ansioso, né, mal posso esperar pra ver você de novo, né? Então, eu vi que eu passo meu tempo esperando sua ligação. Como eu posso te dizer isso, né? As minhas costas estão na parede. Quer dizer, o cara tá caidinho. Já era. E eu preciso de você ao meu lado pra você dizer que tá tudo bem. Ah. Ou é pra você me dizer que tá tudo bem ou pra me dizer que você vai ficar bem? Que vai ficar bem. É. Acho que pode ser, né? Pra me dizer que eu vou ficar bem. É, porque eu não acho que eu aguento mais. Ele só aguentaria, no caso, se ela estivesse do lado dele, Puts, com ela. É. Cara. Aqui eu tô imaginando... Eu tô imaginando tipo assim, outra opção, mas vai ser uma loucura completa. Mas é, não, o que eu tô imaginando é uma... Tipo assim, ele saiu com a mina, pá, né, tal. No meio do caminho não deu conta. A mina ficou puta, ficou braba, falou, mano, tchau, tô indo embora, mano. Ah, já era. Nossa! E aí, ele falou, não, volta aqui, mano, volta aqui. Ela fala, puto, devia ter feito coisa melhor. É lógico, né, irmão? Devia ter feito coisa melhor. Poderia ter melhorado o trabalho. Do que deixar ela ir sozinha. Nossa, entendeu? Thiago, pode crer. Sozinha, ela foi sozinha. Só ela chegou lá. É, em horas como essa, que eu não... Só ela chegou lá. Ele não chegou. Cara, que absurdo. E agora ele quer chegar, só que ele precisa dela pra chegar. Porque sem ela, aí ó, ele vai ficar na palma da mão. Olha, se é que você me entende. Cara, que terrível isso. Oh. Olha, dias... É isso, velho. É isso mesmo. É isso. O cara tá na... Aí ele fala, olha isso aqui, ó. Eu percebi que... Isso que a gente não chegou no refrão. Não, e ele tá preocupado, porque ela não liga de volta. Tipo assim, ele tá, meu Deus do céu... Será que... Ai, mas eu não sou assim. É que aquele dia eu tava mal, né? Aquele dia eu não tava legal, né? Pô, vai no Outback também, que é o quê depois? Ó, pra bom entendedor, meia palavra basta. É aquela frase típica de homem que faz omisse. Mano, eu tô... Que fala assim, ó. Isso nunca aconteceu comigo antes. Eu tô muito nervoso. Você já ouviu essa... Sim. Isso nunca aconteceu comigo antes. Não, jamais. Não sei. Cara, é porque você é muito gostosa. É. Sabe quando acontece essa frase? É.
Cara, eu tô muito preocupado agora. Mas essa música tá triste demais, cara. David Coverdale, porque, meu Deus do céu. Porque a gente vai descredibilizar essa música pro uso. Vai, não, essa não, ainda bem tá que banida do Dia dos Namorados. Não, vamos ver, vamos ver. Vamos lá, vamos pro refrão. Que agora Nossa. Vai ser só refrão, né? Agora só tem refrão. Cara, eu tô muito preocupado, sério. Até o final da música agora. Lê você, ó. Is this love that I'm feeling? Bonito, daí. Is this love that I'm feeling? É o amor, o meu sentimento. Estou sentindo, né? Estou sentindo, é o amor, isso, que amor, estou sentindo. O que eu tô sentindo? Tá, será, é verdade, é uma pergunta. Será amor o que eu estou sentindo? Isso aí. Is this the love that I've been searching for you? Tá bonito, hein, mano? Da hora, que da hora. Is the love that I've been searching for. É, que eu estou... É, mandando, enviando, né? Searching, é procurando. Procurando, acho que era que search não é enviar também. Search é procurar, send é enviar. Ah, send, searching. Procurar, é verdade. Então, esse searching é o amor que eu tô procurando? Né? Isso que... Será que esse amor que eu tô procurando? Is this love or I'm dreaming? Or am I dreaming? É, então, esse é o amor que eu estou sonhando? Tipo assim, é o amor que ele... É, dream, é, né? Tá, de sonhar, é o, né? É o amor que ele tá desejando a vida toda, né? É isso. This must be love. Isso. This must be love. Cara, must é dever, tipo, ter que... Então, ó, dever é dever de obrigação. Isso. Ou pode ser também uma dedução. Então ele tá deduzindo. Isso deve ser amor, cara. Porque não tem como não ser, né? This must be love, ó. Tá? Vai. Cause, porque. Uhum. It is really got a hold on me. A hold on me. Isso. É. Cara, tem que dar aqui uma explicação que não é tão tranquila, que é o got a hold on. Que é tomar conta, tipo, tomou conta de você, te pegou. Really é realidade, né? Que really. É realmente. Realmente. Tipo, mano, isso, for real, tipo, realmente. Porque isso realmente tomou conta de mim. Isso. Né? É, got a hold on me. Isso aí. A hold on me. Cara. É, aí acaba a música, né? Vamos... Porque cara, aí depois vem esse slam, não entregou nada feeling e se apaixonou, é isso. Né? Deixou a mina sozinha. Ah, mas ele ramelou. Ah, claro. Ele ramelou. Ramelou. Ó, David Coverdale, tudo bem que você escreveu isso daí. Vamos puxar aqui na década de 80, né? Vamos ver aqui. De quando que é esse sucesso. Ele fala claramente que ele... Putz, ele ó, 87. Ele lançou esse som em 87, provavelmente ele escreveu isso no início dos anos 80. Então, cara, pô, no início dos anos 80, você escreve uma parada dessa, né? Pô, já tinha uns métodos aí pra você saber. Tudo bem que era a época da escrotidão, tá, né? Mas tá ficando muito triste. O machismo. E que tá claríssimo. Ele falou, não, nossa. Não, se bem que ele não foi machista, acho. Acho que ele não tá sendo machista. Não é ele isso. Tá sendo tipo... Ele tá tipo, porra, mano. Mas ele tá mal, falando não numa queria música pra todo mundo ouvir. Que ele broxou. Ó, eu não aguentei, mas... Eu não aguentei, eu broxei. Vamos aí, eu tô apaixonado, tá ligado, por você. Eu... Porra, me dá uma chance de vamos novo. Vamos lá. Às vezes a gente tá julgando o cara aqui, não foi isso. Vamos ver. Ó. Mas eu acho. Eu acho que tá casando. Eu acho que a broxada dos anos 80 é Is This Love. Eu acho que o cara não conseguiu... Não ouça Is This Love na hora, a não ser se você acompanhar o beat. Puta, tem a ver com o beat. Porque, ó, se você acompanhar o beat, você não vai... Broxar, porque isso vai estar no beat ali, ó. Ah. Is this love... Deixa eu bater a palma certa. Tô fazendo os gestos errados. Não, faz errado. A palma. Só a palma aqui, ó. Is this love that I feeling? Is this the love that I've been searching for? Is this love... Aí, ó. Is this love? Tá vendo? Or am I dreaming? É isso, cara. É isso. Se você seguir o beat... Você não... Dá tudo certo. Dá tudo certo. Agora, se você só for com a música na cabeça, com a letra, aí você vai... Ah, você vai coverdar. David Coverdale. Por isso que o nome dele é Coverdale, porque vem de covarde. Nossa, mano... Ele acovardou-se.
nessa época. Eu tô com medo de a gente estar jogando, cara. Eu inventei aqui, desculpa, David Coverdale. Não, gente. Gente, tem que entender que isso aqui, a gente tá fazendo um programa que tem um cunho humorístico. Um cunho humorístico, também, lógico. A gente também leva tudo no humor. Mas as traduções são reais, tá? É. As interpretações são de nossa parte. Nós estamos interpretando. Aliás, David Coverdale... Mas as traduções são reais. O David Coverdale, que está com certeza escutando... O programa está aberto semana que vem, se você quiser vir aqui participar do Transit Rock e desmistificar, né? Falar, ó, não... Não, ele pode vir aqui e falar, vocês viajaram, não é nada disso, a gente vai ficar muito honrado. E explicar o que, porquê, né? Inclusive explicar por que é cobra branca, mas vamos daqui. vamos daqui, ó. Mas... Ele fala que... Fala. Não, mas aí agora acabou, né? Que agora is this love, agora não tem mais, não, né? Não tem, a segunda parte, pô. Não tem pra mim. Yeah, can't stop the feeling, baby, way before... Ah, aqui embaixo, putz. Ó, eu comi a música, velho. É verdade, eu joguei já no Is This Love. Dá pra continuar esse Caramba. Pedaço? Porque depois é só isso. Eu acho que é. Isso é I Can't Stop The Feeling. Uhum. Então, I Can't Stop, eu peço pra parar, não. É, eu não posso parar. Não posso. O quê? O sentimento. Não posso parar o sentimento. I've been this way before. I've been this way before. É, quer dizer, ele tá falando assim, eu já senti isso antes. Não posso parar um sentimento que eu já tive antes. É, quer dizer, ele já se apaixonou desse jeito ou alguma outra vez, não é a primeira vez. Então ele sabe como é que funciona. Vai lá. But with you, I found the key. Key é chave. Key, né? Key é chave, né? Isso. Bom, but with you, que é com você, eu encontrei a chave. I found, né? Encontrei a chave. To open any door. Isso. Para abrir a porta. N é qualquer. Qualquer porta. Isso. Então, para abrir qualquer porta. I can feel my love for you. Mano. Qualquer porta. Não. I can feel. Eu posso sentir meu amor por você. Exato. Growing stronger, uh-huh, day by day. Isso. Stronger é dor. Não, o growing é crescendo, stronger. Lembra do The Strongest, que é lá o time, que é o mais forte? Stronger, forte. É verdade. Eu sempre confundo strong com... Isso. Growing stronger é ficando cada vez mais forte. Dia após dia. Isso, boa. And I can't wait to see you again. Uh-huh. E eu... Não posso. Wait to see you again. Uhum. Enxergar. Não, é a mesma coisa, da outra. Eu não posso esperar, né? Eu não posso. Pra te ver de novo. Pra te ver de novo, pra te ver de novo. O cara tá apaixonadão. Tá apaixonadaço. So I can hold you in my arms. Isso. E aí, arms. Arms é arma mesmo? Tem a ver com arma? Não, abraço? Os meus braços. Verdade. Arm são os braços. So I can, então, e não posso... Não, e eu posso... É, que eu falei assim, eu mal posso esperar pra te ver, né? Eu mal posso esperar pra ver você de novo. E para esse sou, então, tê-la. Tê-la em meus braços, isso, in my arms. Isso, exato. E aí depois, is this love that I feeling? Isso, aí vai repetindo. Então assim, cara, a gente tem dois caminhos aqui. Ou esse cara, né, ele tá falando assim, ó, que ele deixou ela ir embora, meio que assim, eles brigaram e tal, e... Mas não é, cara, não é. Dia sem... Eu acho... Não, no dia dos namorados, nós podemos colocar aqui, essa música pode ser usada, porque a gente pode arredondar e dizer que o cara ficou apaixonadão. Se encontrou com ela uma vez? Sim, mas ela foi embora e meio que ele... Eu acho que depende do caso. Se você não está namorando, você quer... Você tá apaixonadão por aquela mina que você já ficou com ela. Você já ficou com ela, já deu uns beijinhos, pá. E você quer que no próximo dia dos namorados ela seja sua namorada. Ah. Então aí você vai lá e a música vai lá, ó, mano, eu só penso em você, velho. Mano, véio. Isso aqui é um date. É um date. Não, é um date. Mas mano, eu acho que tem broxada. Será? Eu acho que tem broxada. Eu acho que tem broxada. Cara, eu porque eu, esse negócio dela ir embora sozinha, tipo, deu na cara, tem, tipo assim, não ó, mano, tem como ó, defender, ramelou. Né? Ele, eu devia a última feito... ficada dos dois não foi muito legal. Ela, pra passar um pano pro não, David tipo, Coverdale. Não, vem cá, vem de novo. É, ele se fala apaixonou. Não é uma chance, velho. Pô, tenho certeza que na próxima aí vai ser legal. Vai ser diferente. Aí você vai ver a cobra branca. Mas não vamos no... Né?
do Outback, né? Não dá. É. Comer um negócio mais leve, uma saladinha. Saladinha. Pô, muita isso água. Aí. Isso aí, pizza hidrata, gente. Exato, hidrata, exatamente. Muitas calorias. Exatamente. Vai, cara, então esse slam... Japonês é bom, porque você come bem e não... Ah, mas eu gosto das frituras, né? Oh, é bom as friturinhas do japonês, né? Os... Eu gosto das frituras, as frituras da pesada. Como é que chama lá? O é hot roll. É, eu ia falar o skid roll. Os skid roll do japonês lá. Os hot roll, que eu tô com skid roll na cabeça. É. Mas é isso. Tá? Mas, gente, dá pra usar sim, tá? Primeiro que ele é o beat perfeito aí, se você é um cara que é atlético. Músico pode... e atlético. Músico e atlético, só dobrar o beat, tá? É só fazer aí a. Apenas músico, mantém o beat. Se mínima, você vai dobrando, tá? E aí, assim, é uma música que o cara tá lá, foi um date, e o cara falou, calma. Só que ele se apaixonou nessa. Talvez ele até ficou nervoso porque ele se apaixonou muito. E ele quer dizer, calma, tipo, eu tava nervoso porque eu percebi que não era só um date. Segura a onda. Eu tava apaixonado por você. E aí eu quero te tratar não como um date, agora eu quero te tratar... Date, né? Assim, não é só um encontro ou um... ocasional, né? Sim. É sim, agora eu quero te levar pra jantar, quero bater um papo, quero conhecer você, quero que a gente tenha aqui um relacionamento. Pode ser isso. É isso. Tá vendo? É uma música perfeita pro Dia dos Namorados, cara. É bom. Ela é boa. Só não broche. É, evite, né? Evite. Porque não, depende. Acontece. Acontece, mas evite. Tente evitar. É. Beleza? Mr. Darion, obrigado mais uma vez. Como é que é? Boston Medical Group. Tem os up-man da vida aí, né? Também. Mas isso é sério, a gente tá rindo, mas é sério. É sério. Ó, Mr. Darion, obrigado mais uma vez. Boa, cara, esse procure é muito bom, o Mr. Darion demais no Instagram, tá? Arroba Mr. Darion, mr.darion, tá? Falar pra galera, ó, mr.darion, procura lá no Instagram, tô eu lá, eu sempre posto dicas, posto coisas lá. Os recortes também você tá postando agora, tá mandando os recortezinhos. Isso, porque cada recortinho tem alguma dica de inglês, ou tem algum pedacinho da aula aqui do programa, e tá bem divertido fazer lá, certo? E certo. Me procura lá, tá? Quem precisar, pô, todo mundo precisa, né? Então, você quer, você precisa estudar inglês, você precisa aí evoluir na tua carreira. Ou você é cantor, tem algumas pessoas que estão procurando nesse sentido. Sim. Você é cantor, você quer orientações específicas em algumas músicas, ou pra não melhorar passar como aquele cantor do Imbromation. Ah, o Naldo, o cara só, né? Faz Imbromation, né? Lembra do Naldo? Do Chris Brown. Shimmy, não, shimmy, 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 shimmy. Difícil, né? Tá? Não seja um Naldo. Só me procurar que tamo junto aí, cara. E semana que vem é nóis. É nóis. Tamo junto, Mr. Darion. Obrigado. Falou. Pra Valeu. Você que perdeu o programa de hoje, já sabe, né? Corre no YouTube do Tarde Rock que vai estar lá o programa disponível pra você seguir, maratonar aí todas as aulas de inglês que a gente tem aqui, todas as quartas no Translate Rock. Agora você fica com Onda Positiva. Leandrão já tá a postos, pronto pra entrar no ar, trazer aí a positividade no seu rádio. Belezura? Um beijão a todos. Beijão pra minha amada Vanessa Vieira. Feliz Dia dos Namorados mais uma vez. Manda aquele beijão. Ah, é isso que eu ia falar. Queria mandar um beijo enorme pra minha esposa Monique. Caminhamos juntos há quase 16 anos. Muita coisa, hein? É, e nós temos um nenenzinho agora, o Marvin, que é nosso o fruto amorzinho. Do amor. É, então, cara, é isso aí. Bom, um beijo pra você, tá? Eu te amo. E vamos seguir juntos por mais alguns anos, hein? É isso aí. Pelo menos mais uns 80. E precisamos marcar o rolê casal, qualquer hora. Vamos, sim, cara. É, a Monique cara. Tem que conhecer a Vanessa. E as crianças, tem que ser e lugar... E as crianças, o Dudu conheceu o Marvin. Tem que ser lugar agora que tem o quê? Espaço Kids. Espaço Kids, tem isso aí. Ser. Tem que ter Espaço Kids. Aliás, proprietários dos eventos em todo quanto é lugar, Espaço Kids é diferencial, mano. Por favor. Bota o Espaço Kids que dá certo. Tamo junto, em nome do Led, em nome do Sábio, em nome do Floyd, em nome do Queen Leme. Seja louvado, Elvis Presley, glorificado em nossa padroeira, Santa Rita de Samba, rogar por nós, Rita Lee. Beijo a todos, fechou o rock and roll, fui!